de sempre, né? Omelete. Bom dia, terceira parte do vídeo aqui do Peru. Agora a gente vai pra Maras e Moray. É isso? Sim. Sim? Em Maras tem umas salinas que são incríveis. Em Moray, que há? É um laboratório Inca, um centro experimental. Lá tem um centro experimental Inca, tem uns círculos assim. Vocês vão ver tudo aí no vídeo. Vamos lá, nosso guia Wendy, da Killa Expeditions. Então, seguimos para mais uma viagem, mais um rolê. Vamos lá. Aí. Hoje a gente não vai de van, vamos de carro. Quanto tempo está aí? 1h30. É, tem um lugar que é Chinchero, tem uma comunidade que faz um trabalho artesanal. Pedi pra ele parar lá também, eu vi na internet. Seguimos 1h30 a primeira parada. Hoje é de carro, não é de busão, não é de van. Assim não? Moleque, isso aqui é um inseto que se chama cotinilha. Isso? Sim. Cotinilha. Eles usam pra tingir a lã. O inseto tá vivo, pegou ali do cacto. E olha o que que faz. Caraca! Primeira parada do rolê de hoje foi em Chinchero, no Centro Textil Quechua. Aqui eles mostram todo o processo produtivo, tudo artesanal de como eles faziam as roupas e ainda fazem hoje em dia aqui dessa região. Desde a lavagem, do tingimento, usa inseto para colorir, tem de tudo. Tudo produto natural. Mostraram também como que eles fazem o processo manual ali das meninas. Agora a gente vai dar uma olhadinha por aqui, tem as roupas já prontas e seguimos viagem pra Maras lá. Agora a gente vai nas salineiras, não, agora a gente vai em Moray, não sei, seguimos viagem. Agora a gente está em Maras, ó, 30 minutinhos de onde a gente estava. Aqui vocês podem ver as salinas. São mais de 3.800 poças. A água vem debaixo dessa montanha aqui. Daí são produzidos 3 tipos de sal. O sal rosa, o sal medicinal, que você pode usar no banho e tal. E o sal tradicional que você usa na cozinha. Aqui é da civilização pré-inca, ou seja, quase 1000 anos atrás. Que eles já produzem isso, já tem essa tecnologia. Ó, uma curiosidade. Só 3 lugares no mundo fazem a extração de sal das montanhas, sabe? Onde é que é, Gabriel? Tem a mínima ideia. Peru, que é aqui, sal do Himalaia, e na Bolívia. E como é que a água fica salgada? Porque a gente está na montanha, não é no mar. O guia explicou que aqui na montanha tem uns blocos de sal, e aí essa água que é quente e salgada vem vindo para as poças. Cada poça tem uma canalização, e aí a água evapora, eles pegam o sal, produzem, ó, 25 quilos cada poça por semana. Tem mais de 3.800, faz a conta aí. É sal pra caramba. Te marchaste lejos sin saber siquiera qué cosas tiene el silencio del amor. Fue tu inocencia, la cruel fantasía. É muito salgado. Salgadona. E agora, Andy, onde vamos? Agora nos vamos a Moray, próximo complejo arqueológico. Es un laboratorio inca, un centro experimental inca. Centro experimental inca, agrícola, ¿no? Já tô com poncho, minha roupa típica aqui do Peru, tá um friozinho. Aqui, como vocês podem ver, aqui como vocês podem ver é Moray, é uma zona arqueológica, é um centro experimental. Eles produziam uns microclimas para produção de alimento, né, experimental. E vocês podem ver a incrível civilização inca que fazia isso, os caras eram sinistros. Esse foi nosso rolê por Maras e Moray, também passamos por Chinchero. Esse é um tour muito conhecido aqui no Peru, porque... Em Peru não, né? Em Cusco. Porque ele é bem tranquilo de fazer, ele é rapidinho. E além disso, a gente tinha pouco tempo, porque o trem é daqui a pouquinho. Então a gente teve que meio que correndo. Espero que vocês tenham gostado. Curte, comenta, compartilha. A gente fez tudo novamente com Killa Expeditions. Ó, galera, nota 10. Tour muito bom, tour muito bom. Tratamento excelente. Valeu, galera!